Olha, estamos aqui em casa do Sr. António Coelho, mais conhecido como António Gonçalves, da freguesia dos Altares. Ele é conhecido como tanque de carros antigos. Só ele vai dizer o seu nome e de onde é. Eu sou António Coelho, mais conhecido António Gonçalves, da Canazes Mouros, do o meu avô José Gonçalves, meu pai José Gonçalves Coelho, e nasci em 1961. Vim para a América em 1978. Vou fazer 43 anos, 53 para outubro. Chegaste aqui à América? E cheguei à América em 78. Estive na Artesa, chegamos à Artesa, estive na Artesa 12 anos. No ano de 80 fomos para Dalém, tivemos um ano e meio e Dalém viemos para Telor em 1983 e cá estou em Telor, já há mais de 30 anos. Mais 30 anos. Pois então, tu vives aqui em Telor e a tua vida é mecânica e tens uns trocos antigos, esse troco mesmo que estás aí ao pé dele, de que ano é? Este troco em 1966. 66. Eu acá fui estes carros todos. Uhum. Eu já era mecânica e trabalhava na Florestal, nas ilhas. Não gostava de trabalhar com uma pá e uma picareta. E gostava de trabalhar, era com máquinas de lagartas. E um dia e meio falou com a regente de cota e lá eu fui trabalhar para as máquinas de ajudante. E depois as máquinas avariavam, a gente ia com elas para a cidade, para a garagem, e lá era ajudante mecânica. Quando elas estavam prontas, elas vinham para o mato a abrir caminhos. Eu abri caminhos na ilha inteira, até vir para aqui. E sempre gostei de mecânica toda a minha vida. E tinha 3 anos quando e vi um trator de lagarta. Com 3 anos. E fiquei doido por aquilo. E eu ia para a escola e não gostava da escola. Morei na Canada, morei na Quimiada. E tinha 6 anos quando eu fui para a Quimiada. E lá tinha trator de lagartas. Eu ia para a escola a pé, da Quimiada. Muitas topadas e dava. Ok, António, então aqui isto, este é o troco que tu usas para o teu trabalho, para banhar os carros de mecânica, que fazes o teu serviço. E daí por isso que tu tens aqui também mais outros carros antigos. Podes dizer este carro aqui, isto é um Chevy Impala, não é? De que ano é? Este carro, e comprei este carro numa Scotta, aqui em Telor, no ano 1996, e tenho ali retratos. Isto é um Impala de 1960, um Chevrolet Impala. E tu restauraste o todo, pintura e tudo? Sim. E o motor, vamos ver esse motor. Então tu é que meteste este motor aqui neste carro? Eu é que fiz este motor. Eu é que fiz este motor. Oh, tu é que lá fizeste-o todo. Sim. Junto. Isto o que é? Um 450? Não, estes motores antigos era nomes lá para trás, é chamado um 283. Ora, um 283. De 8 cilindros ou 6 cilindros? 8 cilindros. É 4 cilindros cada lado. Vamos lá a meter a chave, a ver se isso ainda trabalha.
Ok, temos aqui então outro troco, outro Chevy pickup. E de que ano é este, Tony? Este é 1964. 64. E também foi comprado num Ascota, aqui em Fresno. Num Ascota antiga. Só com a casca, não? Só com a casca, não tinha motor e estava mascote. Uau! Tu é que também amanhaste esse motor. Eu tenho ali retratos. Uau! E tu é que botaste este motor todos juntos? Com radiador, tudo? Este motor é 1975. Olha só, este motor é de manual. A transmissão saí de um Impala 75. 75. E fiz os travões mais modernos de 80 Deus. Já tens disco. Yes, yes. E aquele, o verde, tem três classes de trocos na cover. E também fiz disco break. Agora na América, a gente agora está, como é que se diz, está muito famoso as coisas antigas. A gente vá longe à procura deles. Sempre não há, já não existe. Gasta-se muito dinheiro para fazer isto. Sim, pois para agarrar as peças, para ser tudo original. Mas a gente agarra peças dos outros. De outros carros, de outros trocos. E então este é só dá a chave também? A tudo só dá a chave. Uau, então lá vai. Vamos meter esse motor aí. Tónia, tem aqui um Mustang. E de que ano é este Mustang? Estás a restaurá-lo com uma pessoa. 1966. 66. Sim. Uau! E também tem tudo original. Tudo original. Tem arcandeixo e tudo. O que foi que fizeste nele? Arranjaste um tofa? Não, eu meti uma bomba de gasolina. Uau, 66. E também só me deixa. 55 anos. Ao ver para aqui, eu me trabalhava. Eles têm o tom com todo o original. É um street set daqueles direitos. E aí tinha um. Mas havia. Um Nova de 73. Mas havia um que era um V8, um 29. Temos aqui mais outra Chevy. Que ano é este, Tony? Este é 1965. Uau, o ano que eu nasci. E comprei no ano 2002. E ele era só também só com a casca? Só com a casca, não tinha nada à frente. Só a cabinha e o sassi. Então o road e tudo que tu compraste caseiro. Foste buscar ao desjanquear as peças e puxaste-o junto. Era só puxar assim. E outro motor aqui que botaste tudo a mão. Este tem aqui peças, um motor 84. E tem peças de um 327. Uau. E também tem disco breaks. Não sabe? Ainda tinha nada disto. Sim, porque nesse tempo nem sequer tinha power brakes. E nem direção assistida. Uau! Deste uma pintura vermelha e tudo. Como ele era vermelho, original, e pintei
Vermelho. Aquele era azul, é para ti azul. O outro era verde, é para ti verde. Ora, ah. Então tu deste uma pintura nova, mas foi do original da cor que estava. Freguês, não é, Tony? É. Este carro veio de Los Angeles, Califórnia, aqui para Telor, que é de um freguês, de um senhor americano. O senhor americano tem 78 anos. E ele vi na internet que amanhava carros antigos, chamou para mim e disse que estava muito longe para ir para Los Angeles. Ele disse, e leve para a tua casa. Uau. E o carro aqui está. É um carro lá, 1971. E a gente amanhámos um motor novo e a transmissão está a novecinha dos transmeixas. Estou à espera do transmeixa. Depois eu vou amanhar a suspensão das rodas e a pampa está tudo novo. E que motor é que vais botar aqui? É esse mesmo. Sim, mas que está com o motor, um V8. Isto é um V8, isto é um motor de um carro lá, que este é um 475. 475. Uau! E vai espetar isto tudo junto para funcionar. Ok, vamos ver outros motores que tu tens aqui. O motor está aqui, era um motor que estava no troco verde. Ou esse era o que estava no troco verde? Yes, está aqui de mudanças, mas eu quis fazer foi automático. Oh! E este motor tinha dois pitas cameados. E está aqui meado. O motor na trabalha está a fazer um mês. Está a falhar. E eu meti pistas bons na condutor. A condutor não é quatro bancadas, é duas bancadas. O motor valente para a carga tem que ser a quatro bancadas. Não é... Olha o que passa. Isto é a cambota do motor. Bota-se um motor, duas bancadas, num motor de carga. O que passa? A cambota fica fraquinha e ela arrebenta. Ah. Então qual é a diferença, portanto, é isso que estavas a dizer? Isto é bancada. Oh, okay. Um, dois, três, quatro. E aqueles ali só tinha dois. Aquilo é cambota, ok. Agora, duas bancadas, tu tiras este pesquinho pequenininho para fora. Ok, aqui está. É tal a qual como o primeiro da ponta. O que é que passa? Tu botas um motor, duas bancadas, num troco de carga, o motor fica fraquinho. E o motor arrebenta. Então nos dois puseste quatro. Sim, sim. O quarto, a duas bancadas que não é... Sim. É só para andar normal. Motor, Tony? Este motor está aqui, ver-me, uma tia velhota. Eu estava no seu quintal, esquinguilhei, amanhã este motor, vendi, foi para Los Angeles, veio para trás, depois começou a roer na cambota, ela deu-me o motor para trás. É 1956. 56, uau! De um balé. De um balé 56. Um Chevy balé. Este motor tem que ir para a oficina dos motores para fazer tudo novo. Por $800. Ainda? Assim, não, assim da maneira que está. Uau. Este motor é 1956. Já não há disto. As pessoas andam muito à procura destes motores antigos.
Ok, António, tu tens estes motores aqui, tu estás aqui, isto aqui é a tua oficina de trabalho, tu estás aqui a manhar isto, o que é que tu estás a manhar aqui? Isto aqui é de um português. Eu vou construir este motor. E isso é para ir a um troco também? É num Moça Bicha. Oh, Moça Bicha. Eu já tenho aqui já as coisas novas. As pistas novas. Então já estão as pistas novas e aqui está... Isto vai assim aqui. Isto... Eu vou explicar. Isto vai assim aqui. Os pistas. Tens que vir um dia aqui, que é para gravar, a gente a fazer este motor. Okay. Aquilo é motor de duas bancadas. E este é duas bancadas, este motor. Tens aqui um bocado de peças. É de um freguês. Este que está aqui? Não, é. Este é motor de campeura. 98. Oh, este já é dos melhores. Yeah. Mais melhor. Yeah. Este já vendi. Ah. Este vai para um troco 55. Uau! Eu estou à espera do carro lá que sair para fora para ver o outro troco para aqui. É para meter este. Yeah. E aqui estes dois? Tens mais dois aqui? Este é 85. 85. Este é 98 também. Este era meu de um troquitinha que tive um acidente com ele. Este motor é meu. Este motor fica de reserva para os meus trocos. Ou sem se falhar, um tem já um que já nasce em contra de dois. Uma pergunta. Destes trocos todos que tens, os três de trocos e o Impala, qual é o que te deu mais investimento? Portanto, gastaste mais e mais tempo. Foi este troco azul. Este azul, mãe. Eu comprei este troco em 1993. É porque era o troco que tinha para andar dia a dia, ir para o mês, que a minha mulher gostava muito de ir para o mês, estava meio altinho para estar as coisas aqui atrás. Depois tinha uma pancadazinha, eu comprei estas portas em Los Angeles, depois tive um acidente aqui em Telor, esta parte daqui, isto foi tudo novo, todo novo. Aqui na América, eu queria muito dinheiro para consertar este troco. E comprei as peças, e eu boto as peças aqui, e eu vou com ele para o México. E paguei no México, $1.200. Eles aqui, em Tular, aqui, queria 3 mil para botar isto. Uau! E não pintura. Este troco foi penteado aqui no ano 2018. Um amigo meu que já morreu, um americano. Ele pintou aquele e este. E ele morreu o ano passado, mas não foi do coronavírus. Então, o ano passado eu estava a contestar aquele. Aquele eu que pintei. Tu é que pintaste mesmo aquele? Sim. Então tu fazes tudo? Não, eu faço tudo. E faço também, como é que se diz em português, aqui na América, é body work. A gente tem direito a pancar. Português chama-se bate-chapa. Ok, António, e agora para finalizar, e sei que tens o teu amigo Ivo na terceira e tens familiares, vais agora deixar uma palavra a esses familiares que tens na terceira e muitos legais, que manda visitas a todos. Olha, eu mando visitas para os meus primos que estão no Ramin. Em Zoltar, um deles, o Salvador Morrão.
nos altares. E tem os meus primos consoles, também nos altares. E no Rominho também tem o Paulo Pelas. E tenho amigos também nos altares. Os da Madanti Caneta, o Manuel Caneta, tem o restaurante, tem o Luís Ribeiro, tem os da Duarte, que é primo. A prima dos canetas dos altares. Sim, que os meus primos. Sim, ou são teus primos. E também tem muitos amigos nos altares. E também manda visitas para o António Farias depois. Ele está a ver. A gente, eu falo com ele no YouTube. E também visitas para o Ivo Silva. Também manda visitas para o canal de Ilha 3. E também para o canal de Ilha 3, para o canal das 12, e também e vejo os vídeos deles todos. E mando visitas, para as ilhas todas, para pessoas que não me conhecem, e mando visitas para eles todos. Agora vão-te ficar a conhecer o mecânico dos carros antigos aqui da área de Loar e do centro de Val de São Joaquim. E aqui na América, se tiver algumas pessoas que querem fazer um restore, um carro antigo, ou um troco antigo, isto é chamado um projeto. Um projeto que a gente faz. Coisas abandonadas que a gente vai buscar. E estou à procura de um Morley 36. Porque é para a gente fazer um projeto, não é? Porque é para a gente estar entretido nessas coisas, o que estamos aqui a fazer. Uhum. Salgão, olha, eu tenho ali um Cadillac de Los Angeles, de um senhor de Los Angeles, e tenho aqui um carro, se faz na Califórnia, as pessoas vêm na internet, botar-me esta coisa na internet, e as pessoas vêm, e eles estão-me a chamar para mim. É? Para eu ir para Los Angeles, está muito longe. E eles dizem, a gente leva para a tua casa. Porque isto é um projeto que não se pode fazer num dia. Isto, às vezes está aqui um ano ou dois e tenho o meu trabalho para fora e não posso estar aqui sem. Tónia, pois muito obrigado pelo teu convite. Ok. Eu sei que me tinhas convidado já para vir aqui já há tempos. Quando quiseres vir. Quando quiseres vir, gravar, eu amanhã me todos, para as pessoas verem, que as pessoas não sabem como é que estas coisas andam. É isso, mãe. Ok, Tony. Mas muito obrigado. Ok.